Precisamos encontrar a bomba. Ótimo. O Johnny achou uma bomba. Matei ele. Uma bomba. Não, os caras desistiram dessa bomba. Foi. Não, vamos conseguir de volta. Vamos plantar, vamos plantar e ganhar. 10 segundos. 5 segundos para inserção. Vá até a localização da bomba e desative-a. Que montanha, esse lugar é errado. Tô indo. Vou deixar os caras perdidos. Um inimigo restante. Tá na mira, eu acho. Pronto, pronto. Tá. O desativador não está mais sob sua banheiro. Porta. O desativador foi recuperado. Vamos no banheiro. Luta de costas, montanha, eles vão achar ele. Quebra aí. Que isso, Nock? Sem querer, eu não vi que eu tava. Tentei, desculpa. Pô. Achei que eu tava escondido, pô. Que dó. É outro. Os caras estão com TK tudo, mano. Vamos lá, vamos lá. Proteja as bombas. Nova gravação, ok. Armadilha pronta, manter distância da janela. Armadilha montada. Tem iniciado. Toma a câmera aí, Val. Comunicado, a área da bomba foi comprometida. Se der, okay. Olha como ficou. Localizada pelos inimigos. Pronto. Porta protegida! Tô zerado. Aqui comigo. Granada nele! Ah, já tem aqui já, hein? Dois, ó. Tem aqui comigo, baixo. Dois, três aqui, janela, janela. Rápido, janela. Pegou o jacal. Ver esse inferno. Ó, ajuda o multi, mano. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Coisa firme. Preparado. Tem na Twitch. Sensor cardíaco. Cuidado, mano. Cadê o vídeo? Carregando! Recurso munição!
Ele subiu em cima, Capcom. Vou voltar pro bom. Olha, olha a câmera quem morreu, a do meio, da Valk. Sou eu, sou eu. Andar de baixo, embaixo, subiu o rapel, um rapel embaixo. Que outra coisa? Cima, varanda. Dois varandas. Mano, tá os dois em cima, velho. Mas tudo bem, fica marca bomba. Explosivo C4, ok. Tá, deitou o twist. Vara. Onde tá picando? Sensor cardíaco ativado. Já era. Já era, já saiu. Tá, caminhado. Não dá pra ver aí, dá pra varar aí. Tá, os dois. Não, fica no bombe, mano, na moral. Fica no bombe, Deus. Ainda resta um inimigo vivo. Vai querer. Tem C4, poço? Se ele ficar parado, não tem, já matei. Sensor cardíaco preparado. Tá, voltou pra não vara. Caiu? Tá aqui na porta. Caiu na janela. Tá trocando. Ele tomou uns tiros. Segundos. Sensor cardíaco ativo. O tempo encerra em 10 segundos. Ele saiu. Tá lá na frente. Caiu em que? Tá muito minhado. Segundos restantes. GG. Boa. Agora partiu derrubar o ataque. Ninguém tem cara, mano. Tem como pegar a garagem. Mano, tenta pegar um cara. Eu vou pegar uns LED, vou tentar destruir com granada. É, mas tenta destruir por cima, tipo, vocês quebram em cima e taca a granada. O foda é que eu tenho que limpar a área por cima. Vou lá. Então vem alguém comigo, por favor. Vai de termar, pega termar, eu vou de Maverick e pronto. Tá esperando. Eu vou de Ribana e quebrar sapão, mano, também dá certo. Aí quando eu avançar por lá, eu destruo. Eu tento matar o Kaid e mato e destruir. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Eu acho que não é garagem. Puta, né? Não, é garagem. Ele perdeu o drone. Tem Eger e Kaid. O drone localizou uma bomba. Ué, não tem uma Maverick? O drone achou uma bomba. Maverick não destrói Kaid. Ele vai colocar em cima. Último é Doc. Tá. Último é Doc. Tenta quebrar uma por cima. Tá. É, não, é que não tem nem granada. Vou quebrar essa ponte pra pular. Só que você vira em escada. Vá até a localização da bomba e desative-a. Tento de novo, acho. Lançando anulação. Pará pra explosão! Não foi, Eger. Aff. Morre. Que isso, vamos velho? Lá, vamos lá. Não, o Kaid tá deitado do lado ali. Sobe e dá um HS. Live fire. Lá. Não vai dar, mano. Ninguém tem cara. Vamos abrir por trás, vamos abrir por. Pra, não, tem, não reforçar o sapão, Ash. Quebra aí. Vamos abrir o portão. Ah, já gastou tudo. Vai todo mundo por trás. Recarregando!
Pablo. Vem comigo. Iniciando hack. Aproveitem as imagens extras. Vou abrir. Tem que abrir, tem que abrir, cuidado. Tem mais. Caiu na B. Ash entrou, gente. Tá ligado, Ash. Mata ele, Ash. Então, um agente das forças inimigas. Vou plantar. Cobertura. Eu acho que tá em cima. De bomba iniciado. Proteger desativador. Acho não, tá em cima. É pelo cara de trás. Boa, Glass. Ah, eu sei. Tá minha. Tá com 20 vidas. Escada onde? Essa escada aí, Ash. Escada costa. Escada azul? Valeu, galera. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Pô, você joga bem, vou... quiser continuar como time aí. Bora. Bora mais uma aí, tio. Ele quer continuar jogando.
Rapaziada, foi mal testar a roupa do varal aqui rapidão, moça. Minha mãe vai me bater aqui, na moralzinha, pega aí rapidão. Deu ruim. Alarme falso, mas se valeu. Apanhar com 21 anos é feio, velho. Não embaixo não. CCTV. O seu drone achou uma bomba. Tem vigil. O drone localizou uma bomba. 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Ah, tem loot, parece. Ah, mano. Esse cabal tá perdido, ele é horrível, ele tá perdido, ele não sabe o que tá fazendo. Olha lá o que tá fazendo. Tá a escada, tá na, em cima da escada. Quem tiver embaixo. Ô Fios, ele tá aí. Ei, você tá lá no topo da escada, tá perdidão. Aí, tá aí. Não dá, velho. Mas é não ele, dá, ele tá no maestro. Caralho, velho, tô falando que não dá, velho. Tem um mute aí, mano. Restantes. Tem um vigil garagem. Pode subir descartado. Construção, construção. Passou já. Resta um agente das forças aliadas. Desativador desabilitado. A missão falhou.
você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Embaixo? O seu drone achou uma bomba. Segundos. Ô, Tete, vai construção, velho. E acho que vai tocar aí de lá. Inserção em 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. De oficina. Boa, Ibana. Granês. Boa. O desativador está seguro agora. O cara vai subir aí, mano. Desce F, o cidade tá lá. Vai, cobra. Cuidado onde for plantar, porque essas paredes de bar, hein. O restante. Desativador pronto e ativado. Ai, buraco ali. Valkyria. Boa, caralho. Aliados eliminaram as forças inimigas. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Esquemar de novo. Aí embaixo. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Repondo munição!
aberto aí, Araújo. Tá. Trona, calma aí. No banco parece que não tem. Seria meu amigo? Hora de abrir uma nova porta. Rapaziada, zona de explosão! A avó aqui atrás do escudo. O maçarico tá preparado. Maestro. Tem um vigil também no bolso. Onde tá o maestro? Na sua esquerda. Bloque merda. Aí, ó, embaixo. Aonde? Tava em cima de uma armada mesmo. Peguei maestro. Tá os dois no outro ponto, o maestro tá lá também. O maestro tava atrás desse reforçado aí. No balcão. Último sobrevivente. Um desativador. Atrás sim. Esta é um agente das forças aliadas. Boa. Aliados eliminaram as forças inimigas. Que eu fizer. Pré-fire total. Tá bom, velho, relaxa. Ó, se vocês fizer, pode pegar aí em cima também. Que aí os caras vão achar que é embaixo, vai tudo mordidão lá embaixo, mas é realmente embaixo. Mas eles fizeram isso, então vou vir embaixo mesmo. Proteja as bombas. Erge importada. Parado. Observar a entrada. Dispositivo fixado. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Yeah! Aqui é o drone! Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Armadilha preparada. Manter distância. Reforça aqui do lado, não. Rapaziada, vocês não reforçaram por nenhum. O braço tá aberto. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Foi não. Pinga aí pra reforçar. Aqui ó, a do paredão aqui. Aqui ó, não, essa não. Aqui ó, peraí. E um aqui também, por favor. Ali aberto. Caiu no Capca. Vai entrar aqui em cima. Repondo munição. Fica bom, cobertura. Fica bom. Eu vou dar intel. Belezinha.
Entrou bomba, entrou bomba. Montanha. Beleza, entrou bomba. Fazendo busca. B? Uhum. Deixa eu entrar, azul. Knock montanha. Tem uma Nokia também. Puta costa, cara. Ainda resta um agente aliado vivo. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ah. Falha na missão. Aliados eliminados. Aí, né? Aí no corredor é só varada ali, pô. Proteja as bombas. Hora de proteger a diversidade. Ativada aí a porta. Eles vão se fuder quando entrarem pela janela. Acharam uma bomba. Preparar para o ataque. 5 segundos e contando. Deixa os trouxas virem. Bomba localizada pelos inimigos. Nova gravação ativada. Preparar dispositivo. Dispositivo preparado. Observar a entrada. Carregando munição! Preparar dispositivo. Vai ter rapel aí pro paredão reforçado. Tá abrindo já, cara. Repondo carregadores! Carregando o novo carregador. Ainda resta um agente inimigo vivo. Ribando lá de fora. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Pô, ativou bem na hora o... A C4 no montanha.
proteja as bombas. Arame farpado, pronto. Observar a entrada. Carregado munição. Parede reforçada. Mantenha a distância. Parede reforçada. Comprometida. 10 segundos. Dispositivo preparado, observar a entrada. Ah, me fala de onde morreu, mano. Espata a câmera, não. Olha fora. Eu queria espotar na câmera, velho. Isso, vai entrar pela construção, viu? Se continuar, os inimigos te detectarão. C4, eles preparado. Um aliado restante. O que você vai abrir nas pernas? Você tá me puxando. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Não, embaixo. Uma bomba deve ser localizada e desativada. Vocês acharam a bomba? Repondo carregadores. Thank you.
Construção, Valkyrie. Lesnar forte. Lesnar escada caveira. Tô lá de fora aí, mano. Ei, tá aqui, aqui em cima, aqui em cima. Aliados eliminaram as forças inimigas. Pô, só quem faltava, crashou. Eu não acredito que cachorro, meu Deus. Obrigado o jogo por crashar. É chintar. Crashou meu jogo, cara? Dá da azul. Uma bomba. Meu jogo crashou, foi mal, hein? Sai um daí, o meu também. Sled Knock entraram bombear. Calma, calma. É, knock no bombe atrás de você. Não dá bombe a knock, hein?
Tá aí. Putz, desce pra você passar ali. God. Jogou demais. Você marcou mais um lá. Deixa eu ver. Vai no Maverick, galera. Tá bugado. O que que houve com ele? Tá bugado, tá infinito o gadget dele, velho. Oxi, oxi. É um bug que os caras tão fazendo, velho. Bane mira, mira é uma desgraça.
Ele é pior que Jagger, véi. Que tweet, velho. Da localização das bombas. Resta um inimigo. Aonde, mano? Tá aqui não, velho. Já olhei aqui, ó. Isso aqui é um corpo, cara. Beleza, vai em cima. Caralho, mano, não escutei nada no meu fone não, véi. Deve tá bugado essa porra. Tá falando de você, véi. Você fez muito barulho. O cara sabia onde você tava. É, tá bugado essa porra de fone, véi.
Nossa, esse lugar aqui é uma merda. Não gosto desse lugar, velho. Capacho colocado. Barricado, ok! Os inimigos acharam uma bomba. Preparado pro ataque. Armadilha, ok. Mantenha a distância. 10 segundos. Armadilha na passagem. Afastar da área de explosão. Os inimigos localizaram uma bomba. Se preparar para combater. Parede pronta! Repondo carregadores! Reforçando a parede! Colocando o tapete de boas-vindas. Dispositivo preparado. Observar a entrada. C4! Você entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora mesmo. Plantaram um desativador perto de uma bomba. Destruam-no. Os inimigos acharam uma bomba. Protejam-na. Tem uma montanha, tem uma montanha. Um aliado restante. Ah, mano, cadê todo mundo, velho? Desativador encontrado. Destruam. Falha na missão, aliados localizados. Cara, é a pior bomba que tem, velho. Era pra ter pego cozinha. Também esse acho. Bomba é muito ruim. Como escolher trem, cara, que é bem... Cozinha, cozinha, cozinha. Não pega essa desgraça de novo não, por favor. Que? Aquele bombe lá é muito ruim, velho. Não, tá cozinha aí, mano. Sim, sim. É que na hora que eu cliquei ali tinha um cara que tinha marcado em cima já. Defenda a localização das bombas. Manter a distância. Bloqueando a porta. Reta 10 segundos. Parede reforçada. Você quer reforçar aqui, ó. Reforçar. Mais 5 segundos. Boa-vinda. Área da bomba de segurança. Alô, Hulk. Cadê a marmita, Hulk? Alô, alô. Tem dois a ficar, galera. Ai, voltei, voltei. Voltei, velho.
Vou fazer um café pra minha bomba. Maluco aqui, desgraçado. Alguém aperta F em mim, aperta F aqui. Aperta F em mim, aperta F aqui, mano. Aperta F aqui, cara. Não se mova, presta atendimento. Caralho, valeu, pô. Reforça lá, viado. Aonde, cara? Dentro do bombe, já tá dentro do bombe. Vamos reforçar. Isso! É cá, velho. Não, dentro do bombe. Desativador de bombas foi instalado com êxito. Valeu, valeu. Aliados eliminados. Falha na missão. Galera, vamos claraboia lá, velho. Igual o Yuki. Igual quem? O Yuki. Ah, eu não sei do que vocês estão falando não, eu vou só seguir. Também não, velho, mas eu vou, velho. Peguei Kali aqui, velho. Cara, sai correndo, vai lá na claraboia e você joga todo mundo, velho. Aí um vocês planta. Preferem Iron Fuse ou Sled? Eu pego Fuse, velho. Eu sou main. Bora. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Ah, é aquele bombe ruim lá. Sim, cara, pula da claraboia todo mundo, mas tem que ser rusha rápido, velho. Sai correndo. 10 segundos. Sem colocar o fuse, beleza, velho. Sim, sim, só rushar. 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Bora. Pula, vai. Já pode pular. Ué, cadê o maluco? O desativador foi protegido novamente. Cover. Destrói o negócio do Echo. Vai pra outra posição, Ash. Vai. Você derrubou o desativador. Resta um aliado. Aliados neutralizados.
você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Segundos. 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Você derrubou o desativador. Refrag boa, velho. Pera aí, amor. Bomba de câncer preparada. Porra, cara, essa... Olha essa Twitch, velho. Meu Deus, Twitch. Porra, precisa dar cover, velho. Eu tô caído. Ali que eu era main. Drone pronto. O desativador foi protegido novamente. Inimigo restante. Lançando granada de fumaça. Ela tá rushando você. Para. Foca, tá puxando. Resta um aliado. Falei que ele tava puxando? Porra, esse eco é coisa do capeta, cara. 10 segundos restantes. O cara tá rushando você. 5 segundos restantes. Desativador iniciado. Proteger o desativador. Vai pra padaria, velho. Puta que pariu, cara. Que cagada no caralho. Cara, ele errou o tiro ainda, mano. Meu Deus.
drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Ah, o spawn pick, hein? Desgraçado, tava no canto ali, eu sabia. Você tá desprotegido. Ah, deve desgraçado, véi. O detetivador não está mais sob sua guarda. Um agente aliado restante. Tá todo mundo dentro do bomba, cara. Nossos aliados foram eliminados. A gente devia ter voltado e tentado entrar pelo outro lado. Dá de pegar, galera.